que fomos para lá de manhã e decidimos ir dar um passeio pela serra. Começamos a andar nas trilhas, depois chegamos a uma altura. Epá, agora sim, começámos primeiro a andar no meio daquilo, debaixo das silvas, todos agachados. Chegamos a uma clareira, assim uma coisa mais aberta. E numa vala está lá o... Ai. Nós entramos em pânico. A sério? Sem dizer nada uns aos outros, tipo, continuámos a andar, foi mais uns 20 minutos até chegarmos à estrada para ter rede. Telefonámos à polícia. E depois ainda tive... Ah.